Coritiba e CRB se enfrentam nesta segunda-feira, 28 de outubro, em duelo válido pela 34ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. A partida está agendada para acontecer às 18 horas, pelo horário de Brasília, no estádio Couto Pereira, em Curitiba. O time paranaense busca se recuperar da derrota, de virada, para o Paysandu, por 2-1, para ainda manter um fio de esperança na briga pelo acesso. O Coxa está na décima colocação com 47 pontos, 10 pontos atrás do Novorizontino, o quarto colocado e que ainda jogará na rodada. Um tropeço colocará um ponto final na luta pelo acesso. Já o time alagoano também perdeu na rodada passada, quando foi batido, em casa, pelo Mirassol por 1-0. Apesar do tropeço, o Galo se manteve fora da zona de rebaixamento, aparecendo em 16º lugar com os mesmos 36 pontos que o Botafogo, que abre o Z4, ficando na frente por conta de ter mais vitórias. Um resultado positivo lhe afastará um pouco do risco de queda. O jogo entre Coritiba e CRB terá transmissão ao vivo e de graça por meio do canal GOAT no YouTube. Vamos deixar o link na descrição. Para saber mais dos jogos desta segunda-feira, clique no card que está aparecendo agora. Se gostou deste vídeo, deixe seu like e considere se inscrever no canal.